galerinha, tô aqui no começo do vídeo pra pedir o seu like, porque é muito importante pra série continuar, beleza? Muita gente tá esquecendo de deixar o botão de gostei embaixo, então, meu, arrebenta o botão de gostei e manda esse vídeo pra dois amigos seus, beleza? Porque isso é muito importante mesmo pra série continuar. E daqui a pouco vamos ter um vídeo de Saruto, já tivemos outro vídeo de Saruto hoje. Hoje tivemos dois vídeos especiais, beleza? Então, meu, corre aí no canal e confere o primeiro vídeo, daqui uma hora temos mais um vídeo, beleza? Lembrando que todos os dias temos três vídeos aqui no canal, todos os vídeos na parte da noite, beleza? Então é isso aí, agora fiquem com o vídeo, deixem muito like aqui embaixo e mandem pros seus amigos, ok? É nóis, um beijo, amo vocês, ai papai, tá demorando muito pra chegar. Você tá reclamando, a gente tem que ir pra frente, entendeu? Vamos? Ai, meu Deus do céu, por que eu tenho que fazer isso, papai? Eu podia ficar no bar, cuidando do bar com o Hawk e com o Ban. Eu sei que você queria salvar as pessoas. Ai, eu quero, mas eu tenho que andar tudo isso, não é legal? Ah, vem logo, vamos? Ai, tá bom. O que a gente vai fazer aqui nesse reino, papai? A gente vai salvar ele do Golem. Do Golem? Como assim, Golem? Tem um golem atacando aqui, olha só, vem cá. Cadê? Ai, meu Deus, é aquela coisa gigante ali? É. Ai, meu Deus do céu, papai, eu não vou conseguir derrotar ele. Você tem que usar todo o poder nele, vai. Eu não vou conseguir. Tá, tudo bem, eu tenho que orgulhar meu pai, eu tenho que provar pra ele que eu consigo. Ah, vem aqui seu golem, maldito. Ai! Cuidado! Ele é forte! Ele é muito forte! Ah, eu vou te derrotar, seu golem! Eu vou pegar minha espada, fica aí! Seu golem! Ai! Que força é essa? Ai, papai! Calma, eu tô pegando minha espada! Ele é forte! Ele é forte mesmo! Cadê você, filho? Eu tô aqui tentando enfrentar ele! Ah, seu golem! Vai, vai! Meu Deus! Vem cá agora, você! Eles vão ajudar! Que gole forte, mas vamos lá, papai, vamos junto! Vamos junto que a gente consegue derrotar ele! Conseguimos! Meu Deus! Graças aos meus clones. Você tem que me ensinar como que faz esses clones, papai. Isso aqui é o poder dessa relíquia aqui, ó. Ah, então é com isso que a gente consegue fazer os clones? Uhum, existem vários tipos de relíquias, entendeu? Então, é. E aí cada uma delas faz um tipo diferente, entendeu? Será que eu consigo derrotar seu clone? Aí, tá. Papai! Você tá. O que foi? Você não gostou? Tá, derrota mesmo, não queria que ele ficasse aqui. Ai, tá bom, vou derrotar então. Tá, papai, aí. Será que tem mais algum golem, alguma coisa do tipo aqui nesse reino? Eu não sei, mas eu ouvi falar que eles estão aparecendo em vários lugares do mundo, entendeu? Como assim, vários lugares do mundo? Ele não tava só aqui, não? O Ban disse que no Reino das Fadas apareceu também. Pera, será que tem alguma coincidência, alguma coisa do tipo, papai? Eu não sei, mas eles são bem difíceis. Se eu não tivesse o poder desse que eu tenho agora, isso aqui dá pra fazer um counter full vezes. Eu acho que ele se regeneraria muito rápido, entendeu? Ele consegue se regenerar muito rápido se a gente não, tipo, não der um ataque supremo nele, entendeu? E aí, você viu? Ele tava me jogando muito longe, eu quase me machuquei, papai. Sim. Só consegui derrotar por causa que eu consegui usar o full counter, tipo, muitas vezes aumentado. Ai, meu Deus, tá, eu acho que ele tá tranquilo esse reino, eu acho que não tem mais nada aqui, né? Acho que a gente pode voltar pro bar agora, não pode? Pessoal, tá tudo bem já, pode sair das casas. Ai, eu acho que eles gostaram, tá? Vamos embora, então, papai, porque tá, se eles me verem com essa marquinha no rosto, eles não vão gostar nada disso, vai. Filho, calma, não se preocupa tanto com isso, as pessoas vão te aceitar. Você acha mesmo que as pessoas vão aceitar alguém que é meio demônio e meio anjo? Ah, vocês não sabem. Papai, imagina quando eu despertar o meu poder meio demônio e meio anjo, o que as pessoas vão imaginar de mim? Eu tenho certeza que elas vão me julgar, eu tenho certeza disso. Eu acho que não, é só uma boa conversa. Pois eu tenho também o poder sangue de demônio, eles não estão falando nada, e aí? É, mas você fez muita coisa por eles, né? E eu que não fiz nada, eles vão ter medo de mim. Mas você tá começando a fazer. É, não sei não, papai. Filho, não sei se eu vou ter uma história tão boa como a sua. Você fez coisa muito boa pra todo mundo e eu não fiz nada até hoje. Você vai fazer, eu tenho certeza disso. Ai, eu espero, papai. Vamos voltar pro bar, vai.
Ai, chegamos, papai. Ai, meu Deus, eu tô bem cansado, viu? Eu também tô. Cadê o Ban? Cadê a mamãe? Cadê todo mundo? Oi, Meliodas! Oi, Hulk. Oi, Hulk, eu também tô aqui. Oi, filho do Meliodas! Hulk, eu ajudei a salvar o reino hoje. Pergunta pro meu pai. É, ele foi muito bem. Mas você demorou demais. Eu acho que se fosse eu, ia bem mais rápido. Ai, meu Deus do céu. Pai, quando você vai falar as coisas de verdade pra ele? Quieto. O que vocês estão falando? Nada, não. Papai, lembra que o Ban falou que ia meio que reunir os 7 pecados capitais? Uhum. Bom, a Diane tá aqui perto. Ela fica ali fora porque ela é muito grande. O Ban tá lá em cima. Eu acho que o King, ele foi procurar o... Quer dizer, o Ban foi procurar o King, eu acho. Ah, ele foi? E esse tal de Skeenor? Cadê esse cara? Ah, esse é o último que a gente tem que procurar, entendeu? Eu nunca vi ele. Ele é poderoso, papai? É, ele é bem poderoso, tá? Toma cuidado quando a gente for encontrar ele. E esse tal de Gaulter? Ah, eu não sei pronunciar esse negócio, não. Ah, não, relaxa, ele tá aqui. Aonde? Pera, ele tá lá em cima? Gaulter! Vem cá. O que foi? Vem aqui embaixo, aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Cadê? Aí, ó. Aonde? Aqui, ó. Você tá falando que esse bonequinho é um dos pecados capitais. É que... Bom, deixa eu te explicar. O Gaulter é um boneco, inicialmente. Mas com a magia, ele vira um ser humano, entendeu? Por isso que ele tem meio que aquele jeito, meio tipo bobão, entendeu? Pera, você tá falando que ele sempre foi um boneco? Uhum. E quem que transformou ele em um humano? Ah, Merlin. Cadê essa Merlin? Ah, ela é meio misteriosa, ela vem quando ela quer, mas quando precisamos ela vem. Pode ter certeza, relaxa. Pera, tá? Então você tá me falando que isso daqui é um dos pecados capitais? Sim. Ai, meu Deus. Eu acho que o que é ele, já que ele é um boneco, já que ele tem toda a inocência disso, por isso que ele é bom, entendeu, no que ele faz. Só que ele também perdeu a cabeça esse tempo. Que ele não sabia. Ele não sabia o que era amor, entendeu? Então ele acabou mudando as memórias de uma garota pra pensar que gostava dele, entendeu? Meu Deus do céu! Será que eu posso fazer isso também? Não! Por que não? Não faz isso! A gente teve que transformar ele de novo em boneco por causa disso. Mas eu nunca fui um boneco. Mas se você quiser... Não, você tá me ameaçando, papai! Filho, qualquer um inimigo do reino é inimigo nosso, então... Hulk, ele tá me ameaçando, Hulk! Meliodas, não faz isso com seu filho! Eu não tô fazendo isso, é por causa que ele, sei lá, tá com um pensamento meio sapeca aí, ó. É, eu acho que eu tive pra quem puxar, né, papai? Eu nunca fiz isso, eu nunca fiz besteira. Meliodas! Ó, o Hulk sempre fala a verdade. Você pode bater nele já, filho do Meliodas! Eu posso bater nele, Hulk, se permite? O quê? Eu tô atrás de você. Como você fez isso? Meliodas, deixa ele te bater! Não vem com essa, não. Deixa eu te bater, papai, você falou que você nunca foi... Como que é a palavra, Hulk? Não sei. É, você sabe o que eu quero dizer. O meu pai não é safado, Hulk? Ah, ele é sim, ele ficava com a Elizabeth fazendo um monte de besteira. Hulk, ele é só uma criança, Hulk. Então quer dizer que eu posso fazer besteira também? Não! Hulk, eu posso? Não, pode também não! Por que não? Meu pai pode e eu não posso! Porque você não tem que seguir o exemplo de pessoas erradas! Mas eu puxei pra ele! Eu tenho a linhagem sanguínea dele, então eu tenho que ser igual ao meu pai! Puxa a Elizabeth! Não, a minha mãe é fraca! Olha, filho, não fale isso da sua mãe. A tua mãe não é fraca, não. Ah, eu nunca vi a mamãe lutar, eu nunca vi a mamãe fazer nada. Espero que você não veja, porque quando ela fica brava... Ela fica mais aterrorizante que você. Muito. Isso é verdade, Hulk? Sim, não veja a Elizabeth brava, entendeu? Ah, por quê? O que minha mãe foda-se quando ela fica brava? Eu acho que é melhor não te explicar no momento, você tem que ver. Ai, meu Deus do céu. Tá, tudo bem, né? Eu espero que eu não veja, então. Então, se eu conseguir ficar bravo, eu posso ficar forte igual a minha mãe?
Talvez sim, filho. Eu acho que você consegue tanto a marca do demônio quanto a marca das deuses ou do anjo. Tanto faz. Então comece a me irritar, papai! Não, não, agora não, filho. Ah, eu quero despertar logo os meus dois poderes! Não, ainda não, filho. Raul, que briga com ele? Comida do Ban, tava com saudade disso. Piadas! O quê? Não bate nele, por causa que ele não pode ser batido por você! Ai, Hulk! Viu, ele dormir. Não quer também, ele não quer também, viu? Eu vou dormir também, tchau! Tchau, filho. Só queria despertar os meus poderes, só isso,